Bom, pessoal, a gente ia pegar agora as mudas para o Tiego e eu acabei de lembrar que eu esqueci de mostrar a Beldroega. Que a Beldroega dá essas flores lindíssimas, tá vendo? Ó? Claro que não vai dar para o Tiego enfeitar, mas assim, o galinho dá. Dá para ele enfeitar as comidas dele e dá para a gente comer. A criançada adora comer isso. E eu acabei de lembrar de uma outra também que a criançada adora agora comer, que é o trevinho. Que tem aquele sabor ácido. Nós não falamos do trevo, porque eu não achei trevo aqui. Acabou que eu não trouxe trevo, mas o trevo é uma que você pode procurar ali no seu jardim, que você provavelmente vai encontrar. O que, que eu vou achar aqui pra você, cara? Essa aqui a gente consegue com... Essa aqui, ela vai ter lá em cima, cara. Como o nome é? Maria? Maria Preta, Maria ou Preta. Erva Moura. Maria Pretinha, Maria Preta ou Erva Moura. Eu vou colocar aqui, ó, no seu saco, na sua sacolinha, uma sementinha dela. Legal. Aí na hora que você chegar lá, você já joga também. Ah, vamos fazer isso aqui, ó. Muda de batata doce. Você tem lá, não? Não. Então pronto. Batata doce. Fiquei animado aí nessa folha refogada. Fiquei curioso. Deve ficar legal, hein? Fica muito gostosa, cara. Muito mesmo. Isso aqui, ó, batata doce, vocês veem que ela já tem uma raizinha aqui. Então você enterra essa raiz e deixa as folhas para fora num monte de cisco. Você vai ter que controlar ela de tanto que ela dá. Legal. O caruru, provavelmente você vai achar lá, mas olha, a gente já vai colocar aqui dentro as sementinhas e quando você terminar de plantar, você joga isso aqui em cima de algum canteiro. Caruru, né? Esse é o caruru, é. Bredo, caruru, caruru de porco, amaranto, tem todos esses nomes aí. Show. Que nós vamos... Será que pra cá tem alguma coisa? Dá pra você descer aqui? Sim, se sim. Se você quiser ficar ali é melhor. Do lado de lá. Eu não mostrei pra você, e eu não sei se você tem lá, o poejo. Você conhece o poejo? Conheço, deixa eu ver. Olha o cheirinho disso, cara. Nossa, legal, hein? Então, eu esqueci de mencionar isso num suco. Se você faz um suco de maracujá, por exemplo, e bota isso no fundo, suco de abacaxi. Uau! Isso aqui dá um... Um mousse, um, né? Um gosto lá no fundo, que vai ficar uma delícia. Então, não sei se você tem, eu vou deixar aqui também. Né? Ótimo. Agora nós vamos pegar a serralha perene. Ó, Chico, tem mais uma. A mais uma sacolinha, né? Já deu essa aí mesmo. Essa serralha perene aqui é mato, gente. Depois que vocês plantam ela uma vez, vocês têm que cuidar dela. Porque ela dá muito. Você vai ver, daqui um mês você já tem um monte ali, já pode começar a servir no seu restaurante. Legal. Essa erva cidreira aqui, você tem essa de galho? Essa não. Não? Então vamos levar também, porque isso aqui é interessante. Isso aqui também pega só de enfiar. Isso aqui é muito forte. Só de enfiar no chão. Depois eu tenho que prestar atenção na hora de... Ah, vamos pegar mais muda de batata doce, porque eu acho que você vai poder plantar em vários lugares lá. E é qualquer qualidade de batata doce, viu, gente? Qualquer uma, porque tem roxa, tem branca. O que mais? Vamos ver se para baixo tem alguma coisa, que eu sempre acabo esquecendo. Eu acho que é mais ou menos isso. Já tem bastantinho aqui para você cuidar. E certamente... Ah, picão aqui. Vamos pegar a sementinha de picão. Ó, eu já vou jogar a sementinha de picão, que já vai dar. Aqui quando a gente terminar de fazer o plantio, a gente espalha por lá. Acho que é isso. Picão, né? Esse é o picão, é. Tá bom? Vamos lá pra sua casa? Bora. Aí, Tiego, eu falei pra você
que a gente ia dar umas paradinhas na beira da estrada, porque eu sabia que tinha muita coisa, mas acontece que o pessoal tá capinando ultimamente, então tem menos do que eu esperava. Mas eu acabei de ver uma aqui, ó, essa aqui é a Tumbérgia. Ela tá com a folha meio velha. Vamos pegar uma mais... Aqui, ó. Oh. Eu já dei pra você experimentar isso? Não. Não. Então, você pode comer isso aqui, ó. Vê se não tem bicho. Me fala que sabor do que tem. Você, como cozinheiro, você tem que identificar. Ah, me lembra um pouco cogumelo. Exatamente. Lembra... Sotaque cru. Lembra cogumelo, exatamente. Essa é a Tumbérgia. Uau! É uma planta que você pode botar no seu prato desse jeito ou fazer comida. Nossa, com parece ela. Parece muito mesmo. Que dá gosto de cogumelo. Essa planta, eu não sei se ela pega de galho, mas eu recomendo que você compre. Aqui tem uma bem bonitinha. Eu recomendo que você compre nessa loja de jardinagem. Ali embaixo deve ter, na Vanderleia. Legal. Tá? Uma trepadeira. É uma, né, trepadeira, ela é usada para fazer cerca viva e cobrir alambrados e cerca. Legal. Né? Tem mais uma que eu tinha visto aqui, vamos ver se tá para cá. Acho que tá lá para trás. Ou aqui tem também. É um hibisco que tem uma folha. Aqui, ó, achei. Não sei se a gente vai. Esse é aquele hibisco que tem um melzinho, né? Tem na sua casa esse? Não, mas eu comia quando era criança. É aquele que você esse come aqui, melzinho, ó, né? Segura aqui, ó. Vamos tentar pegar lá. Eu acho que eu prefiro que você fique comendo aí, eu falo. Aí, ó. Esse aí você pode comer inteiro. Não, a parte verde não. Mas você pode abrir ele inteiro. Aqui tem um melzinho, né? Não, mas não é o melzinho. É ele, tudo, né? É tudo. Ele tem uma coisa como se fosse um alface. Ele é neutro. Tá? Bom, então você pode... Nem bicho tinha bicho. É, eu ia falar, falei assim, ah não, eu acho que ele... Ele vai encarar de boa, se tiver um bichinho, ele vai saber o crocante, né? Então, você pode usar ela inteira, pode despetar lá e tal. Legal, hein? E assim, é uma salada, tá bom? Então, essas duas eu recomendo que você... Essa que variedade de hibisco que é? É um... Eu não sei o nome, mas é um hibisco fechado, né? Que eles falam que não é pra plantar na beira da casa. Olha, olha quem que apareceu aí. Ei, quer um hibisco? Quem que é esse moço? Bom dia. Comeu hibisco. Comeu? Eles sabem o que é bom, né? É, eles falam que não é legal, o pessoal do que faz Feng Shui, fala que não é legal plantar na beira da casa, na entrada, porque tá fechado. Quer dizer que você estaria fechado para as pessoas de fora. Tá. Então, você planta lá para trás. Legal. Boa, boa. Ou se você não quer que entre ninguém, você planta na frente. Eu tava procurando aqui a pariparoba e aquela begônia, mas eu não estou achando. A gente vai achar elas lá pra cima. Perfeito. Tá bom? Quem sabe a gente vai dar mais uma paradinha, então. Legal. Ah, aqui tem o lírio do brejo, mas eu não estou vendo as flores dele. Vamos ver se tem pra cá. Não tô achando, não. Ah, aqui. Achou? O quê? Ó. Ah, o picão. Tá vendo? Já tô aprendendo. Já aprendeu, ó. É, tá reconhecendo. Esse aí é o picão. E esse que dá pra gente usar a folha dele como mesmo, relembrando? Do jeito que você quiser. É. Tá. Tá. Pode refogar também, pode, né? Pode refogar, é. Mas ele fica mais gostoso refogado. Porque legal. Eu acho que cru ele tem um sabor meio forte, assim, as pessoas capazes de não gostarem, né? Perfeito. Vamos ver se a gente... Ali eu vi alguma coisa, quer ver, ó? Essa aqui, ó. Essa aqui... Nós vamos tirar ela daqui, ó. Isso tinha lá, não tinha? Isso tinha lá. Isso aqui é a nossa Major Gomes, Beldragão. Aqui na região eles chamam isso aí de Ora Pro Nobis, tá? É, mas quando eu, sempre que eu falo isso, o povo fala assim, não é Ora Pro Nobis. Ah, é? É, porque Ora Pro Nobis... Mas é uma variedade. É, não, é um dos nomes que é dado para essa planta, porque ela é molinha, carnuda também, entendeu? É, parece aqui mesmo, né, com Ora Pro Nobis. Parece, né? Então é por isso que dá um nome, talvez, né? Mas é aquela variedade que não tem espinho, né? Isso, é. Agora você já, isso aqui já vira mato na sua casa, tá? Isso aqui muda, eu não peguei lá em casa, porque eu tenho pouco, então eu sabia que a gente ia encontrar na estrada. E aqui, não tenho certeza se é a uva do Japão, a crepe do Japão, não vou... A crepe do Japão, como eu conheço pouco, vou pegar quando tiver flor só. Mas a gente vai dar mais outras paradas por aí,
Aí a gente... aqui, ó. Olha que linda ela. Outro major? Outro major aqui. Ó, a gente... Você tem mais alguma sacolinha? Ali tem mais, ó. Ah, é. Tem um monte aqui, gente. Um monte de muda. É. Olha só. Belezinha. Ó. Ela pega de qualquer coisinha, viu? Não se preocupe. Isso tá parecendo que é a crepe do Japão, mas como eu não tenho certeza, eu conheço um pouco ela, vamos pegar só quando ela tiver com a flor. Ela parece que gosta de lugar meio... Essa aqui parece um lugar, né? Sombreado, é. Aqui, olha como que tá... Você pode plantar num lugar sombreado. Aqui, ó. Olha onde que ela deu. Ela dá igual, parece uma orquídea. Orquídea, né? é esse mesmo, né? Vamos pra frente que eu quero ver se eu acho a pariparoba pra dar pra você. E o lírio do brejo, que eu queria mostrar a flor, eu quero que você coma. Ah, tem ali. A branquinha ali, já, né? Já vi a branquinha, vamos lá. Vai você na frente. Vamos aqui que eu acho que ela tá mais... Nós estamos mais longe da água, fica menos barulho, ó. Essa aqui, filho, é o lírio do brejo. Coma a folha pra você, a flor pra você ver. Comestível. Isso aí dá pra fazer um chá, dá pra você temperar uma água que você vai colocar em cima de uma calda, que você vai colocar num doce. E ela é enfeite também, legal, né? Hein? Dentro dela, aqui nesse negocinho aqui embaixo, tem um melzinho também. Não sei se você chegou nele, né? Mas tem um melzinho também. É mais docinho. É mais docinho, né? Isso aí, nós vamos ver se nós arrumamos muda lá pra cima. Bom, hein? Porque aqui... Só que o que é? Então, essa aqui eu não conheço. Eu não sei. Não é aquela lá que você mostrou? Não, né? Não é o que eu mostrei. Isso aí não é. Essa aqui é aquela trapoeraba que eu falei. Que tá com flor, né? E aqui, ó. Essa aqui, se você conseguir reconhecer, não é muito fácil. É o piracá. Você falou que tá com o joelho ruim, dá pra botar aí junto com o confrei que eu dei pra você. Depois a gente andando na mata, a gente vai mostrar melhor pra você, lá perto da sua casa. Às vezes tem até já nascendo lá pra você. Legal. Tá bom? Eu acho que dá pra gente ir andando. É, lírio dá em lugar bem molhado, né, Chico? Lírio dá em lugar... ele dá dentro do brejo. Não é à toa que ele chama-se lírio do brejo. É, olha lá. É isso mesmo. Vamos ver se não tem nada aqui. Não. Vamos dar outra parada mais pra frente pra ver se não acha aquela begônia. Esse aqui é um quaresminha. Eu acho que isso aqui dá pra comer a flor. Eu não tenho certeza. Vamos falar, vamos perguntar pro povo. Aí, ó, povo que é mais fanático das punk. Eu acho que eu já comi isso aqui num curso da Regina, aquela japonesa. Vocês confirmam pra mim, ó? Ela é rasteirinha, anda pelo chão, vai soltando galho assim. Vocês informam nós aí, por favor. Assim que é bom, a gente pergunta, o povo vai respondendo pra nós. Troca de conhecimento aí, né? Vamos, mais uma etapa? Bora. Você tá com sacolinha ou vamos botar no meu carro? Eu arrumo ali uma sacola. Você tem uma sacola? Tem. Então vai. Fica. Vambora. Cuidado pra atravessar aí. Bueno, então chegamos no seu espaço. Nós vamos dar uma olhadinha. Ah, já vi aqui direto. Nós vamos chegar já no lugar que você faz compostagem. Olha, né? Lá as que parece. Vamos olhar. Fisales, né? Então, essa parece fisales, mas eu acho que. Não é, né? Não, eu não sei, cara, porque tem vários tipos, entendeu? Ah, eu tô deixando aí pra fazer uma massa verde, um adubo. É, eu não sei se essa aqui se come. Quem conhecer pode falar. Ela dá aquela cápsula dela, ela fica sequinha, bonitinha, assim, não? Não sei, não deu ainda. Eu acho que essa não é a legal. Mas eu acabei de descobrir que você tem aqui um monte de crepe do Japão. Cadê-los? Essa amarelinha da flor amarela, tá vendo? Uau. E essa aqui, ó. Essa tá dando aqui, bem na matéria orgânica. Tá dando bem na matéria orgânica, tá vendo? Então essa aqui você então? Já pode usar nas suas comidas aí. Tá? Que é um nome legal também, né? Crepe do Japão. Essa aqui é a... Essa é a trapoeraba. Trapoeraba, que eu nem, né, quis trazer, porque eu tinha certeza que você ia ter aqui. Tem bastante, né? E aqui embaixo tem a tanchagem também, que você pode usar nas suas receitas. As folhas novas, né, Chico? As folhas novas de preferência, porque é mais coisa. Aqui, ó.
É bonitinha, né? Você pode, e essa pode usar de base para... Pode comer cru, sabe? Então, a tanchagem... Tem que dar uma pesquisada. Eu não, né, tenho certeza. Pesquisem primeiro. É, mas eu cru. Acho que pode comer cru assim. Talvez ela vai ser um pouco, como fala, difícil de mastigar, mas pode comer. Ué, aqui tá praticamente um canteiro então, de punk, né? Mas é isso que eu falo para as pessoas. Vocês vão jogando semente, vão jogando... Uma, duas... Isso aqui. Isso aqui é remédio. É erva de São João, mentrasto. Isso aqui é bom pra... Isso é bom pra sua dor, rapaz. A dor na perna. Vou pôr os três já. Faz chá disso aí, pode tomar. Chá. É anti-inflamatório. Chá de São João? Erva de São João. Erva de São João. Ela dá umas florzinhas brancas e azuis. E tem uma outra aqui também, que é boa pra sua perna. Isso aqui tudo é... Isso tudo trapoeraba. Trapoeraba? Você tá vendo? Agora... Parece um vulgo capim, né? É. Ela é invasiva mesmo. Agora, isso aqui é tomate, né? Se você conseguir tirar isso aí e plantar aqui, em algum lugar... Olha o tomate aqui. Tá cheio de tomate. Natural, aí, né? Nasceu. É. Mas chega aqui que eu quero mostrar de novo. Aqui é o piracá, cara. Esse que eu falei pra você, que é o pessoal da roça aqui, usa direto pra fazer compressa, pra botar no álcool, pra tomar chá. Aqui tá cheio dele, ó. Piracá? Piracá, é. Você pode... Que é mamona, usar, né? Por seu... Não, isso aqui é mandioca. Mandioca? Que a gente chama de mandioca aqui, mas na verdade é a macaxeira. O aipim. Olha. É. Só que ela, isso aqui jogaram os galhos aí, ela deve estar nascendo aí. Não... Legal a folha, né? É, não acho que não, nem vai dar para você usar, não, tá? Aqui tem a colônia, né? Aí tem a colônia. Cadê que tá escondida. Aqui embaixo, aqui embaixo, aqui embaixo, aqui embaixo. É aqui, ó. Ela tá aqui embaixo. Essa colônia eu esqueci de falar para você, cara. Lá em casa tem também, eu não mostrei. É, eu lembrava que você tinha, acho que é por isso que eu não falei. É. Você pode usar ela. É, para fazer, para, como fala, para dar aroma em, quando você vai fazer uma sopa ou um feijão, né? É, no feijão você tinha comentado, né? Feijão, é. Mas pode, é mais a folha ou a flor, Chico? É a folha. A flor eu não sei se usa, não sei se come, não sei. Não sei a nada. Folha pode pôr dentro do feijão para cozinhar. A folha pode pôr dentro do feijão. Olha, yeah. Colônia, né? É. E que mais? A gente, ali embaixo é seu também, dá para andar? Dá pra descer por ali, ó. Então, eu não achei a begônia na beira da estrada porque o povo tinha capinado, né? E então não conseguimos achar. Mas a begônia eu acho que você reconhece ela fácil. Será que você reconhece? Você sabe qual é? Begônia? É aquela que tem a folhinha meio arredondada que eu mostrei. Bom, eu vou botar a foto dela aqui. Então, quando você for assistir o vídeo, você vai reconhecer de novo, tá? Vamos enfiar suas plantas aqui. Onde que é o lugar que você imaginou de plantar? Aqui vai virar canteiro, né? Aqui já é um canteiro, né, filho? É, mas aqui é o, tá todo o composto, tá aqui. Resto de casca de fruta, tem esterco de vaca e tem uns 50 quilos, não dá pra ver, de... Resíduo de cogumelo. É, substrato de cogumelo. Substrato de cogumelo, é. Então, eu sugiro que você... Aqui, isso aqui é substrato de cogumelo, ó. Esse aí, né? Olha como que ele fica. Ele dá uma umidade, cara, tipo... Mas não nasce nada nele assim, né? Não, é, ele já tá... Ele já tá esterilizado. É. Então acho que você poderia... Muito bom isso aqui para a horta, né? É bom, mas eu acho que, tá vendo como não nasce nada? É. Você devia incorporar ele nas coisas, não deixar só ele. Porque se você deixar ele só, ele não vai nascer. Aqui tá meio bagunça que tá precisando cobrir, né? É. Mas é... Então, incorpora ele com terra e aí pra você... ficar mais... Porque aí vai vir semente de outras plantas e alguma coisa vai brotar dele, entendeu? Então não deixa ele, assim, tomando um espaço, porque esse espaço... É um espaço nobre na sua casa, onde que bate sol, não é tão forte, né? E você poderia usar para canteiro. Isso aqui, Chico, é mamão? Isso é mamão. Mamão, isso, né? É um pé de mamão. Exatamente, pé de mamão. Então eu não sei, fala aí onde que você tinha pensado de colocar. Aqui, aquelas que precisa de sombra, a gente pode plantar aqui, né? Vamos plantar. Talvez aqui? Talvez aqui embaixo dessa... Atrás aí dessa nossa novo canteira. Que eu vou até cercar isso aqui. Vai cercar? Vai virar cachorro, um canteiro, né? Pra cachorro não vir, né? É, que já é uma coisa nova aí pra então gente. Então você quer segurar aí que eu já vou começar a colocar, que eu sou rápido no canteiro. Bora. Esse aqui é o confrei que você pegou lá em casa. Vamos lá levar tudo e eu vou vendo. Chique. O que nós vamos colocar aqui. Que honra, hein? Chico Abelha plantando na minha horta, né? Mole? Ah, bicho, eu tô fazendo a segunda coisa que eu gosto... Segunda, acho que tá empatado com a primeira. Que é plantar. Mexer com a terra. É bom, né? Isso aí me dá uma energia. Gente, uma vez um cara falou pra mim que ele ficava o dia inteiro
trabalhando na enxada e ele não ficava cansado. E na verdade ele se sentia mais disposto. Eu falei assim, ah, é história, né? Mas é verdade, gente. Quando a gente trabalha com a terra, a gente troca. É uma coisa que você ganha energia. É. Se pisar no, na terra ainda com o pé, né? É, mas eu ainda não estou pronto para isso. Meu pé é muito fininho. O meu também. Mas assim, no dia que eu não trabalho na terra, o meu corpo sente. Olha aí. Então assim, é um exercício muito legal. A outra coisa que eu gosto é filmar e editar e botar no YouTube os vídeos. Legal. Então tá empatado. Tá fazendo as duas coisas que gosta. Fazendo as duas coisas ao mesmo tempo. Vamos lá. Vamos ver se não tem nada aqui que é importante, né? Aí aqui, se precisar depois, aqui tá pronto já esse composto aqui, ó. Onde? Aqui embaixo aqui dessas aqui. É. Aqui já tá um composto... Aí nesse monte. Pronto, aí, né? É. Ali também, viu? Então, tá mas... com um pouco de resto de casca, mas já tá bem... Mas isso que eu falo pra você, ó. Faça isso, ó. Misture isso aqui com terra. Traga a terra de outro lugar. Porque daí vai propiciar nascer alguma coisa aqui. Tá. Eu tô achando que da última vez que eu vim aqui, tava muito... Tá estéril essa terra. Ela ainda não decompôs pra virar... É, ela ainda tá em processo, tá, né? Em processo, essa composteira aí. Então aqui nós vamos plantar aquela... Aquelas Major Gomes. Boa, boa. É o lugarzinho dela. Sombreado, né? Major Gomes. Nós jogamos onde? Aqui, né? É. Isso aqui nós pegamos no meio do caminho, gente. Lírio do Brejo. Os mudos chique, hein? Depois eu vou explicar o negócio do lírio do Brejo que eu não falei. Ó, eu vou plantar todas aqui pra você não confundir. Então aqui vai ser a... A Major Gomes, chega mais perto aí. Isso aqui não tem exigência de nada, é só você colocar, tá? E aí quando você for andando para a estrada, você vai catando. Faz igual eu faço. Vai fazendo a... É a feira. A feira das mudas, né? É. Capaz de nós achar por aí essa planta aqui, mais dela. É que não andei por aqui ainda, mas é capaz da gente achar. Daqui a pouco a gente faz, mano. Então, eu tava vendo ali na frente, seu vizinho tem hibisco. Aquele hibisco fechado. Aí eu lembrei que todas as flores de hibisco são comestíveis. Todas. Você sabe qual é o hibisco, né? Sei. Então, Tem esse vermelho, tem um que é mais roxo, tem, né? Tem amarelo, tem roxo, tem branco, tem todas as cores. E as flores das roseiras também, todas são comestíveis. Entendi. E as flores dos ipês também, todas comestíveis. Pô, ipê aqui, daqui no caminho tem um pé que quando flora, um monte assim, caindo, novinho ali. Então você já fica sabendo que todas essas plantas você pode usar as flores. Agora, você não vai usar do jardim da casa da pessoa se você não sabe se a pessoa pulverizou algum veneno, né? É, bom, então, tem que ser orgânico, né? Ah, você tem cheio de... É aquela ali eu plantei. De peixinho, tem bastante ali. É. Ele tá gostando da sombra ali, hein? Ficou, né? Mas tira aquele mato que tá ali, porque lugar que tem muita sombra, não é legal você deixar mato assim, porque senão fica mais sombra ainda, né? Vou dar uma... Bom, aqui então nós plantamos o nosso... Então o Major já tá aí a postos. Já tá no cartel. Agora nós vamos achar um lugar para esse lírio do Brejo aqui. Lírio do Brejo tem que ser lugar úmido, né, Chico? É, o lírio do Brejo eu esqueci de falar para você, essa folha, quando você usa ela para assar alguma coisa... em cima dela, tá. Ela vai, ou se não você cobrir com ela, ela vai transferir um cheirinho, um sabor e um cheirinho gostoso. Ah, põe por baixo para não grudar na assadeira, sim? Por baixo para não grudar, ou por cima para não ficar aquele calor, tipo um papel alumínio, sabe? Olha. Assim? É que a folha tá pequena aqui, mas você pode colocar várias, né? É igual a folha da bananeira, tá. Só que essa dá um gosto. Ah, dá um saborzinho tá. Meio de gengibre de longe, assim. Mas essa é comestível? Então, a folha... Eu acho que ela é fibrosa. Fibrosa, eu acho que até né? Pode comer, mas ela é muito fibrosa. Ah, foi o que a gente comeu a flor branca agora lá, né? Lá no caminho, na estrada, né? E esse aqui são os rizomas que eu tinha falado anteriormente, tá? Esses rizomas aqui você tira fatiazinhas, tipo uns mandiopã e frita. Entendi. Isso aqui é um ótimo aperitivo. Olha. Nós vamos achar um lugar de água. Onde que é o lugar mais úmido que tem aqui? Então, ali... Lá da Taioba? É onde escorre a água da chuva, né? Tá. Tem uma canaleta ali... Não, mas então, se não escorrer da chuva, você vai precisar regar, porque
Ele vai dar, mas ele vai ficar fraquinho. Você acha que aqui é onde mais sombreado? Pode ser, eu tô plantar achando... uns dois aqui, uns dois ali? Pode ser, talvez seja melhor, viu? Que é... aqui também escorre, né? Declive, né? É, mas... Ali perto, no meio daquelas duas ali, ó, será que não é um lugar? Eu tô gostando mais daqui, viu? É, aqui parece que tá mais... Tá mais no jeito dele. É. Cuidado aí, vê se não tem... Cobra? É, alguma coisa, né? Eu acho que aqui vai dar, viu? Cuidado aí o barranco, hein? Ah, bicho, pra eu cair é muito difícil. Então nós vai colocar aqui o líder. Nossa, você vai gostar daí, hein? Eu acho que vai gostar. Aí quando você regar as plantas, você rega ele também. Esse barulho é o tal do assoprador, né? É. Não, agora eu tô começando a andar com todo cuidado no... pra não pisar em cima da... dos nossos alimentos, né? Que legal. Você acha que é mato, muita coisa. E aí nós plantamos um pouquinho pra lá, né? Lírio. Ele é bonito porque quando ele dá flor, aparece a flor branca e é perfumado. Ficou um aroma, né? Você sabe que eu tô achando melhor aqui do que lá? Tudo aqui, né, Chico? Vou colocar tudo aqui, é. Ele até vai ajudar a segurar aqui, viu? Só que você, para pegar a raiz, não tira daqui do seu, não. Procura outro no meio do brejo. Tá. Porque aqui, senão... Não vai formar, né? É, vai formar, mas você vai ter que cavar num lugar que já tá meio desmoronando. Então, não pegue daqui. Beleza. A flor, tudo bem, mas a... A raiz, né? O rizoma? O rizoma é pra fazer, você falou, aperitivo, né? Aperitivo, é. Assado, Chico? Não, é frito. Frito? É. Eu vou passar pra vocês na descrição do vídeo. Eu já falei que eu vou botar o blog... O blog não, o vídeo do Valdelic Knupp. Vou botar dois blogs. Come-se, Matos de Comer e Mato no Prato. São todas pessoas... que tem muito mais conhecimento do que eu, assim, científico até. Eles vão atrás, assim, dos benefícios e dos malefícios e passam receitas, dão nomes científicos, falam das variedades das plantas que são parecidas. Então, é um blog que quem gosta de punk tem que conhecer. Então, vai estar tudo aqui na descrição do vídeo, para vocês verem. Show! O que mais? Vamos plantar a batata doce. Abatata. E agora? E agora, hein? Agora você vai ter, que ter uma sugestão sua aí. Capaz que ela vai se dar bem aqui. É, né? Nós pode tentar. Vamos tentar? Bora. Bora, né? Eu não fazendo nada aqui, né? Não, pelo menos tô filmando. Você tá fazendo, bicho. Imagina como que eu ia fazer isso sozinho. Bicho, eu tenho que valorizar o câmera, eu fico só aí. Porra, é o cara, quem tá aí é o cara. Então, a batata doce, ela gosta de cisco. Esse é o lugar dela aqui, ó. Ah, tá vendo? Aí, pode ser aí. Mas eu não sei, eu tô com dó de mexer aqui, porque... Ah, isso aí é um composto que tá coberto aí pra formar uma... Então, vamos plantar a batata doce aqui, vai. Eu acho que aqui ela vai gostar isso mais. Isso já pode ela. Virar até um formato de um canteiro mesmo, pra nem mexer, né? Pra deixar aí, né? É assim que eu faço, cara. Vai fazendo de pouco em pouco, né? Exatamente. Aos pouquinhos você vai jogando os restos cisco, de resto de comida, cisco de capinagem... E jogando a semente que vai nascendo e ou plantando alguma coisa lá também. Vamos catar. Cadê ela? Beleza. Eu acho que ali vai dar certinho. Folha de batata doce. É, agora o certo é cobrir isso aqui com terra. Então eu vou jogar essa terrinha aqui, ó. Porque a batata, se ela tiver uma terra bem solta para ela crescer, ela fica maior. Afofada já, né? Gente, essa terra tá maravilhosa. Vai, deu uma dentro, hein? Deu. Então, porque tem gente que joga isso fora. Não, tudo que sai da cozinha aqui do bistrô, eu, exceto proteína animal, eu ponho aqui. Legal. E óleo também não é legal, né? É, óleo não. Batata doce. Vamos plantar a serraia agora? Bora. Você escolhe um lugar que uma área boa de... que não tem muita...
Talvez aqui nesse canteiro, no meio aí? Ele vai tomar tudo. Nós precisamos achar um lugar. Olha a abóbora aí que eu falei pra você. Sim. Isso aqui, uma é abóbora e a outra eu tô achando que é... Eu acho que aquela abóbora... Moranga, né? Aquela... Cabaça? Preta, é japonesa. Ah, é abóbora preta, Hokkaido. Vamos ver. Sabe onde que eu vou plantar? Do lado da taioba. Boa. Eu acho que ela vai gostar já, daqui. Já, coloca uma companheira. Ó, ô Chico, calma, cuidado aí. Tem cano de água? É, aqui, ó. Na sua frente desce o cano aí, ó. Ó. E, ah, tá pra cá, né? E passa aqui no chão, aqui, tá, ó. Bom. Cuidado aí. Eu, quando vou cavucar as coisas, eu vou bem de levezinho. Eu já tô acostumado já. Pra não acontecer acidente. Não quebrar a pepita de diamante, se achar, né? Pra arrumar. Pra arrumar a água depois é complicado. É. Então, ficou legal porque aqui tá descendo uma terrinha solta. E essa terrinha solta é o que ela precisa mesmo. Viu, Thiago? Agora, só vou te falar um negócio. De vez em quando, você tira um pouco desse capim aqui. Tá. Porque senão ele abafa tudo. Tá? Quando você não tiver nada que fazer, sabe aquela hora que você não tem nada que fazer? Todo dia tem essa hora, não tem? É, mais ou menos. Você vai arrancar capim. Eu dou um jeito. Você viu aqui os Ora-Pronobis aqui em cima que eu plantei? Plantei vários. Ah, tô vendo. Seria legal se não caísse aqui, né? Ah, aqui, ó. Aquele tá lindo, hein? Vários, ó. Você acha que... A hora que ele pegar, ele vai ramar, ele vai, e dá pra fazer aqui ramar. uma parede? Vai. Essa foi minha ideia. Vai sim. Ó, vai talvez... demorar um pouquinho, né? É, bastante. É, talvez depois adubar um pouco mais, né? Pode adubar, é. É. Você não tem fogão a lenha, né? Não. Tá na hora de arrumar um. É. Vamos plantar o poejo agora? Num lugarzinho. O que é aqui, assim, Esse aí... É berinjela isso. É, aí tem berinjela e ali é aquele branquinho ali, é curry. Ah, esse é o curry? É. Ah, você tem... Onde você comprou isso? Ah, numa amiga que trouxe aí pra mim, ela comprou pensando que era alecrim, aí fomos ver com calma, não era, né? Então vou plantar o negocinho aqui. Pode, viu? Ele vai ficar... Aqui ele já vai forma espalhar. Uma... coberturinha aí, né? E fica fácil de você pegar também. Ó, já pegou. Curtiu aí o meu vaso? Eu curti, só que isso aqui, cara, eu tiraria daqui enquanto é tempo. Coloca mais no lugar de sol. E tem pouca, não sei, acho que... É, vamos ver. Você pode fazer, eu tiraria pelo menos um daí. Tá muito, né? Tá muito. Então elas vão ficar batendo uma na outra, as berinjelas, né? É, as raízes, né? É. Principalmente. Gente, onde que eu botei a colher aqui? São loucos para perder as colheres. Esse aqui é limão. Hortelã. Esse aqui é aquele hortelã menta. Nós vamos plantar onde? Bom, eu acho que eu vou enfiar aqui, porque essas abóboras aqui, você pode dar tchau, porque nós vamos entrar no inverno agora. Acho que elas nem vão... Isso aqui que é orégano? Isso acho que é. Então, eu vou enfiar hortelã aqui, porque essas abóboras, sinceramente... Sem chance. Não, sem chance, cara. Não, e elas estão tristes aí, né? Estão meio melancólicas, né? Pronto. Hortelãzinho, daqui a pouco ele forma um torceirão aqui. Chique. O que mais? Vamos plantar. Mais um pedaço de... Batata doce? Batata doce. Vamos jogar ela pra baixo aqui, ó. Você vai até esquecer dela. Uma hora você vai ver, tem um monte ali. Eu queria agora... Isso aqui. Tem umas sementes que você pôs aí dentro da sacola também, né? Depois nós joga aqui depois. Tá. Esse aqui é aquela alfavaca diferente. Isso, ela, né? Vai virar mato também. Esse dá um pé grande, né, Chico? É, não dá um pé assim. Não é aquele alto, não? Não. E ele alastra. Isso aqui daqui a pouco tá caindo semente. Ah, esse é aquele que a gente tirou a semente lá na mão, ele, né? É muito forte. É. Porque tá cheio de alfavaca, que elas são muito delicadas. O que tem aqui? Aí tem... O que é isso?
Isso aí é cúrcuma. Ah, é cúrcuma? É. Tá. E alecrim. Vamos colocar junto desse manjericão aqui? Boa. Colocar aqui. Olha, tem uma outra panca aí no cantinho, né? Essa aqui? Aqui, ah, tanchagem. Aí, ó. Tem, tem sim. Aí, eu tô ficando. Mas não, elas vão conviver aqui. Ficando esperto. Pô, esses lugares que você planta no pneu, você planta. A terra tá boa, viu, cara? Essa aí é do composto ali que eu tirei dali. Muito boa. Agora, isso aqui, se ela vai ficar meio triste, pode ser que caia as flores, depois ela volta, tá? Ó, de novo a crepe do Japão aqui, ó. Tem por tudo, cara. E aí, quem soubesse pode comer flor de crepe do Japão, coloca nos comentários aí pra nós, porque eu não me lembro se come. Tá acabando. Agora nós vamos plantar essas ervas cidreiras aqui de galho. Isso aqui é uma pavacão. Eu acho que dá pra ser ali no barranco, porque isso aqui é super forte e vai ficar... Vai formar uma parede aqui. Será que é aqui? Aqui. É só você não esquecer que tá plantado aqui, né? É, não, depois eu vou colocar umas plaquinhas aí identificando todas as punks. Pra ficar um trabalho... Você vai botar a plaquinha? Ah, tô pensando, até pra ficar algo didático, assim, pra galera ver, né? Pra ver, né? Pra eu lembrar também. Vamos tentar plantar o alfavacão aqui, ó. E rezar. Sua oração é forte? Boa. Santa é forte. É forte? Então tá. Porque aqui vai nascer um monte de muda de almeirão, aquele caipira vermelho, né? Roxo. O roxo. Aí você vai espalhando por aí. Bota ele num lugar, se você botar ele num lugar com terra fértil, quando você come assim, ele sai uma água. Faz... Suculento. É suculento, porque o que você tá, aquele dia que você... É, ali ele já tava no final de... Passando, final, né? É. Mas ele é muito gostoso, assim, ele tem uma água que escorre pra boca. É uma delícia, né? Você pega e corta aquelas folhas mais novas, assim, come, sai uma água. Eu sirvo ele cru mesmo, assim, cru. Na salada. Tem uma... Faço uma montagem especial aí. E o pessoal adora. Fala que é muito consumido no sul do país, né? É, eles... Lá os italianos, tem... lá a galera lá come muito. Aqui a gente conhece mais o verde, às vezes, né, Chico? Lá eles têm um radite. Também, né? É mato também, assim, que é um almeirão do mato. É. Né? Vamos tentar plantar esse alfavacão. Vou plantar aqui, ó. Pra terra ficar diferente. Então tem dois lugares que tem alfavacão. Aí tem um giló, né? E quando você não souber a planta, você tira a foto dela e manda pra mim isso aqui, alguma coisa. Não, tá? Certeza que eu já vou fazer isso em breve. Aqui deve ter mais punk que eu não conheço. Tô olhando ali, só tô... Então agora nós vamos pegar essas... Ah, olha aqui, ó. Isso aqui tá quase uma agrofloresta, né? Esse canteiro aqui. Pra não falar mal, cuidado. Não, mas não é... É nada, olha lá. Mas tem um monte de coisa aí. Tem tomate, tem giló. Você tem o cuidado de não arrancar os matos. Isso aqui, gente, é o juapoca, que no vídeo passado, uma live que eu fiz, eu mostrei pra vocês. Ele é parente do juá, só que ele dá dentro de uma cápsula cheia de espinho. Parente da physalis também. Então nós vamos jogar essa semente aqui, e aí eu espero que o Diego vai conseguir reconhecer ela quando ela estiver nascendo. Você planta ela num lugar meio isolado, porque ela dá um monte de espinho, tá? Mas ela é muito gostosa, e eu tenho certeza que ela deve ter a mesma propriedade da physalis, né? Antioxidante. E não sei, você quer escolher um lugar? Vamos. Deixa com a sua intuição aí. A intuição? É, não é à toa que você tá aqui, né? Tá bom, então vai ser aqui, porque aqui acho que é um lugar que você vai lembrar. Ó, eu vou espalhar as sementinhas aqui. Quando nascer alguma coisa diferente, você já sabe o que é, o que pode ser, né? E agora, as sementes que nós pegamos, nós vamos jogar aqui. E ver se elas vêm. Tinha semente de picão, semente de... não sei mais o que. Também não lembro. É, mas alguma coisa era boa. Esse saquinho plástico a gente já não joga na natureza e bota no bolso que daqui a pouco vai usar de novo. Boa. Será que tem mais coisa, Diego, que a gente pode dar uma... tentar dar uma andada aí, ver se acha alguma coisa na sua vizinhança. Você quer fazer isso? Eu topo. Topa? Então eu vou guardar só minhas coisas que você usa o mestre para esquecer. Pode dar um time aqui? Pode dar uma parada aí.
Ô, Tiago, vamos passear então? Vamos, tem limãozinho. Isso que eu ia mostrar mesmo, limão cravo. O pessoal não sabe. É. Você usa, né, as raspinhas do limão pra temperar açúcar. Fica até bonitinho, né, aquele pozinho em cima. Dá uma quebrada no açúcar, né? Mas uma coisa que ninguém fala é da folha. Dá pra fazer chá da folha. Dá pra você temperar uma calda com a folha do limão. Às vezes você não tem a fruta, mas você tem a folha. Olha. Você dá um aroma e o pessoal usa a folha da laranjeira quando tá com febre alta pra dar aquele suador, assim, pra... Eu não sei se foi você que me falou, se foi meu vizinho, que eu antes eu só comia esse limão aqui quando ele tava maduro, dá, né? Dá pra usar agora. Amarelo. É. Aí ele falou, não, verde que é mais gostoso. É diferente. E eu experimentei, realmente fica bem diferente, né? Esses que eu dei pra você é tudo verde, tá? Parece tudo verdinho. É. Outro fruto, limão. É. Ah, olha aqui, ó. Olha que legal, nós já estamos andando aqui. Nós já achamos aqui... Isso aí, acho que eu sei qual que é. Major? Major Gomes. É isso aí. Já tá bem na porteira aqui. Tá na guarda aqui. É o sentinela aqui. Tem um monte aqui. Tá vendo como tem um monte? É o sentinela. Então, você vê como é louco? A gente tem um monte de planta perto de casa, né? Olha só. A galera já entra no bistrô degustando. Fala, qual é a folhinha dessa? Vamos andar ali que eu vi uma planta ali pra frente. Bora. Que eu acho que... Vamos ver. O povo planta muito eucalipto e planta esses cedrinhos assim. Isso aí acaba inibindo. Sério? É, porque elas soltam coisas que inibem. Aqui embaixo... Mas dá um cheiro tão gostoso? Não, né? O cheiro é gostoso. Não. Mas ali embaixo fica tudo triste, porque não nasce nada. Ah. Entendeu? Você vê assim, ó, é um desertinho, né? É. Vamos ali pra frente que eu já vi. Bora. Duas plantas que já é boa pra nós. Vamos ver... Será que tem alguma aqui? Não, aqui tem uma serralha. Eu queria... E aqui, ó. Aqui tem crepe do Japão. Então, isso aqui... Crepe do Japão tá dominando aqui. Tá, então, ela dá bastante. O pessoal não dá muita bola pra ela. Essa aqui é serralha também? Então, essa aqui eu não conheço. Legal, isso aqui, né? É parente. Mas você vê como a folha dela é áspera. Nossa, e coisa? Nossa, bonita, né? Eu não sei se serve pra gente comer, né? É. Mas você pode arrancar esse crepe aqui e colocar lá na sua horta. Porque aí você vai ter mais mudinha dela, sementinha... Leva quando tá sementeando. É. Ó aqui, ó. Ó aqui. Oh, oh. Quem que é isso? É aqui, ó. Aquele lá é o vermelhinho. Depois nós vamos lá. E ó, esse que a gente comeu, né? Foi. Olha a folha da batata doce aqui, tá vendo? Caraca. Tá vendo? Então, os caras jogaram um monte de coisa aqui, porque isso aqui é lixo de algum lugar, né? É. Lixo de jardinagem, né? E olha a taioba aí. E a taioba, então. Não sei se você precisa conversar com o dono desse lugar. Tá cheio de taioba ali pra frente também, tá vendo? Não, aqui tá até na estrada, né? Então, você pode... Pegar umas mudas mais, né? Pegar umas mudas, é. Aqui a gente tava falando... Eu vou desenvolver agora um bolinho de taioba, Chico. Bolinho de taioba. É. Eu quero ser o... Cobaia? O testador, cobaia. Eu vou chamar você. Olha aqui, então. Aqui você já tem... Dá pra fazer muda você cortando um pedacinho daqui, mas eu sugiro que você compre. A muda já pega, né? Porque vai mais rápido. Vai, né? Bem mais rápido. Isso aqui dá até para soltar umas pétalas na salada, né, Chico? Dá para soltar a pétala na salada, é. Exatamente. Vai ficar curioso, hein? Ou você coloca ela inteira. É. Ou você coloca ela inteira. A formiga. É. Da formiga mesmo, né? Que elas vêm comer o mel, né? Mas quando vier com formiga, você fala, é bom pro zóio. Ah, proteína. Minha avó falava brincadeira, isso. Brincadeira, vegetariana, brincadeira. Vamos soltar a formiguinha. Nossa, menino. É. Ó, você vai ser cancelado, cuidado. É, vamos cortar essa parte. É. Que mais? Vamos andar mais um pouquinho, a gente vai ver. Mas eu te falei que agora eu tô fazendo um menu vegano? Não. Agora tomei coragem, reuni tempo e tô fazendo um menu vegano. Ah, então pronto, já tá anunciado aqui. Ah, olha aqui, ó. Ali tem a capiçoba dando flor. Vê se eu consigo chegar ela ali. Essa aqui é a capiçoba dando flor. Então, se você conseguir vir aqui pegar a flor dela, tem flor de picão também, tudo aí. É... Você... Olha, cadê o picão? Tá... Aqui, né? O picão tá ali, um monte. Aí, se você conseguir fazer isso, é interessante. Ali eu tô vendo que tem umas samambaias, né? Eu acho que, como curiosidade, você pode até fazer, né? Eu tô querendo ver alguém fazendo qualquer hora, né? Eu tenho um vídeo que explica como que faz. Ah, então eu vou ver. E tem vários descaldar jeitos. Escaldar direitinho, né? Pra... É, até com cinza. Com cinza de fogão diz que tira mais rápido ainda as coisas nocivas, né? Então, eu não tô vendo... Aqui tá meio árido, rapaz, acredita? Ah, mas vamos até ali. Quer andar mais um pouquinho? Tá calando.
Não, a lama nós estamos de bota, né? É verdade. Tem problema. E aí, aí moço, bom dia. Bom dia. Essa samambaia que dá o brotinho, né? Essa que dá o brotinho, mas tem que ser o brotinho, brotinho aquele mesmo. Aquele ali, ó. É aquele, é aquele. Vamos lá. Vai lá, vai lá. Tomara que não acabe a bateria. Ah, é esse broto esse aqui, né? É esse aqui, é. Esse brotinho aí mesmo. É. Broto de samambaia. Broto de samambaia. Você tem que pegar nesse ponto aí. Que ele tá mais tenro, né? Ele tá tenro, porque senão ele vai... Olha aqui, ó. Esse é a trapoeraba. Já tá conhecendo. Tá geral. Aqui, ó. Esse, é esse jeito o brotinho, tá vendo? Ó? Nesse pontinho aqui, você já pode usar. Legal. Bueno? Tem umas casinhas legais aqui, né? Pequenininha, é. Gosto disso. É, aqui é gostoso. É bem gente mais da roça, né? É. Aqui, ó, mas tá vendo? Tudo cedrinho, mas fica difícil ter alguma coisa diferente. Calma, Totózinho. Fala, moço. Bom dia. Cumprimentando, Chico. Tá avisando aqui, aqui é minha casa, aqui é minha casa. O que vocês querem com nós? Será que dá pra filmar nós andando aqui? Capaz de dar, né? Fazendo aqui um tour. Será que dá pra virar? Não dá pra virar. Quando tá filmando, acho que não dá. Cara, eu não tô vendo. Aqui tá um deserto, pra falar a verdade. Tá meio seco, né, filho? Tá bem seco. Então, faltou a gente mostrar a begônia pra você. Mas eu vou colocar de novo a begônia aqui pra você saber reconhecer, né? Ah, legal. Que eu acho que... A begônia você encontra na beira do caminho, em lugar sombreado. Ela gosta de sombra mesmo. Que aqui nós não vamos achar nada não, bicho. Aqui pra frente... Não, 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 manjericão não nasce assim. Essa aqui, ó, tá com cara de ser o pincel de estudante. Olha, é nova, hein? Então, é nova, é. O pincel tá com muita cara dele. Tá vendo essas folhinhas peludinhas aqui? Ela dá um pincel vermelho aqui em cima e come-se tudo também. Eu vou botar a foto aqui para vocês verem o pincel de estudante. Essa eu nunca nem tinha ouvido falar. É ela mesmo aqui, achei, achei. Essa aqui, ó. Achei, amor. Aqui, ó, tá vendo? Florida já. Tá com flor, tá vendo que parece um pincel? Olha. Então, você come tudo. É ela mesma. Então, essa aqui você come as folhas novinhas. E esse pincel você pode usar para enfeitar seus pratos também. Que é aqui, né? É esse aí. Isso, tá ficando bom esse aluno. Uhum. Tô gostando. Essa aí eu não conheço, não sei o que é. Ela parece a crepe do Japão, mas não é não, né? Acho que não. É, tô começando a gostar disso. Tinha uma que eu queria mostrar pra você, que é a jurubeba. Eu não achei aqui. Ah, jurubeba. Mas você conhece, é né? Tem um frutinho, né? Tem um frutinho. É bom pro aparelho digestório fígado, todo. Né? Fígado, é. Vesícula, digestão. Ela é maravilhosa. E aquilo eu adoro botar no arroz. Mas você pode fazer uma conserva. Pra quem gosta de amargo... É. Você ferve... É amargo pra valer, né? É amargo pra valer, mas aí você joga fora a primeira água. É. Aqui, ó, o pincelzinho aqui, ó, de estudante, tá vendo? Tem, linda, essa muda. Tem bastante, é. Tirar depois, com calma. É, mas isso aí, assim... Legal, né? É fácil de você ter, viu, cara? É. Não é difícil, não. E a... Do pincel já sai as sementinhas ali, né? Já sai a semente, é. Eu tava falando da jurubeba, você lava, ferve... Joga fora a primeira água e depois você faz a conserva, tipo um vinagrete, ou com bastante vinagre, ou na pinga. E aí pode ser pinga com jurubeba pra turma, né? Tá bom, hein? E assim, já do mesmo jeito que você já toma o álcool, você já toma o remédio junto. Isso aqui vocês aqui, não, hein? Não olhem, gente. Parece que é um morango. Nossa, é aquela framboesa. Caraca. Mas isso é estrangeiro, isso é plantado aí. Olha. Alguém que plantou aí. Isso é aquela framboesa, gente. Pô, tá bom pra pegar uma muda, hein? Então, mas você toma cuidado com isso. Tem espinho pra burro, né? Não, não é por isso. É porque ela... Uma vez que você planta, ela invade. Ela toma os lugares, cara. Depois pra você tirar, é só com foice. Pô, mas tem cara de ser uma delícia, hein? É gostoso. Você pode arrumar a muda, mas eu sugiro plantar dentro de uma piscina de concreto. Sério, cara. Pra não expandir muito. Né? É, planta dentro da piscina. E ela tem uns espinhos, né? Ou se não, num lugar que tem um rio que não vai atravessar. É. Porque ela é terrível, viu? É, bom, a gente acha que não tem nada, mas também, você vê... Até no meio da estrada de pedra a gente Até no barranco nós achamos coisa. É. As punks. Eu tava querendo achar um pé de hibisco,
pra nós encerrar aqui. Eu acho que já foi bom, né? Porra. Falemos coisa pra caramba. Nossa, isso aqui. Senhora. Vai dar pra você ter que voltar e ver o vídeo várias vezes. Dez vezes pra aprender direitinho. Pra aprender direitinho. Meu livro chegou. O livro do Knoop, né? É, de punk, eu vou citar ele. Que legal, eu acho legal quando eu vejo a turma com esse interesse, né? Aí a gente vai... Tem uma vista bonita aqui? Pô, lá pra cima é bem legal, viu? Até que tem, né? Ah. Então, vamos encerrar o vídeo aqui? Você que manda. Vamos. Então, vai. Diego, eu acho que eu também tenho que agradecer a você de ter me chamado, porque para mim é o maior prazer de compartilhar isso aí. Eu me sinto fazendo parte de uma coisa maior que eu mesmo, né? E ainda veio aquele pessoal lá do Pará, de São Paulo, foi maravilhoso, cara. Foi bem produtivo. O nosso timing foi perfeito, né? Nós não programamos, nós só falamos, vamos na terça, né? E deu muito certo, o cara. O dia tá bonito, né? O dia tá bom, não tá aquele solão que tá escaldante. Tudo certo. Então, cara, eu só faço votos que você dê continuidade a isso. E pela sua energia, eu tô vendo que você vai dar. Legal, Chico. Fiquei bem feliz aí com os conhecimentos. É algo que eu realmente tava querendo aprender mais, né? E estudar, né? Agora eu vou começar a trocar até umas mudas com vocês. Vamos? Né? Opa! Bota em prática no restaurante. Eu quero ver... Quero ver os pratos lá. Os pratos que vai fazer. Com punk, né? Legal. Muito bom. Bicho. Legal. Obrigadão. Até mais.